da Marchinha, do Frevo, do Samba. SBT Amazonas Folia TV em tempo Carnaval de Rua. Dia 15 de fevereiro, a partir das 19 horas, você vai acompanhar ao vivo todo o agito da galera, direto da Banda da Bica. Caia na folia com a gente. SBT Amazonas Folia TV em tempo Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. E Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. É, meu amigo, vamos para mais uma dica de carnaval. Caso as pessoas levem crianças para os eventos, é aconselhável que você coloque um crachá de identificação em volta do pescoço, contendo o nome, sobrenome e o número de telefone dos pais ou os responsáveis. Mas por que, Luiz? Vai estar de coleira a criança? Não, meu amigo. É porque para a pessoa já de imediato encontrar os pais ou os responsáveis que acabaram se perdendo da criança, se acaso ela ficar perdida lá no meio da multidão, né? Porque é muita gente que vai para esses blocos, que vai para as marchinhas, que vai para o sambódromo, que vai curtir o carnaval, mas principalmente curtir o carnaval aqui na tela da TV em tempo, meu povo! Agora vem para cá, cadê o Valdir? Vem para cá, Valdir, vem para cá, Valdir. Estou aqui, né? Não pode, Valdir. Tem que estar aqui. Não, porque você começa a ouvir samba, quer dançar. Eu só fico ali sentado assistindo. Ah, rapaz, problema. Cadê aquele rebolete? Virei. Não dá não pra dar rebolete, não, aqui, mano. Hã? Santo Jesus tem poder. Aí não dá. Ele tem. Olha só, quero mandar um abraço pro povo lá de Tefé. Um grande abraço a todo mundo que assiste, que vem passar férias aqui em Manaus. Eu acho que essa época acabou a série, né, meu diretor? Tá todo mundo já estudando, né? Então, um abraço pra todo mundo que já veio pra Manaus e já voltou pra Tefé. Um abraço também pro meu querido pastor Zacarias, que tá me assistindo, pastor Altair, pastor Alinete, todo mundo assistindo, vendo eu passar vergonha aqui, negócio de sambar, sangue de Jesus tem poder. Tem um abraço especial? Depois que ele samba o programa inteiro, né? Aí vem pedir ele desculpa. Meu amigo, quero mandar um beijo, um abraço bem forte pra Lia Leão. Sabe quem é a Lia Leão? Sim, ela nunca. Primeira vez que ela assistiu a gente hoje. É mesmo, foi? Primeira vez. Nunca assistiu a Lia, Luca Leão. Minha querida, beijo. E um grande abraço para todos os meus amigos de Manacapuru, uma cidade especial que eu amo de coração, Luiz. Tá para todo o Amazonas também, né? Tá certo, então. E olha só, meu povo, quero agradecer mais uma vez sua audiência. Você que nos assistiu pelo canal 10.1, nos assistiu pelo Facebook, muito obrigado pela sua participação. E olha só, amanhã estaremos aqui de volta, se assim Deus permitir, meu povo, viu? E olha, parece que a massa sumiu. Sumiu? A massa sumiu. A gente tem que segurar aqui um pouquinho. Quando a gente quer fazer comentários... Agradecer, não pode porque tem que passar para massa, tem que passar para massa. Depois que a gente agradece, hoje no caso, a gente tem que esperar a massa chegar, sair do camarim. Gente boa! Eu fui falar que ela estava... Posso falar? Não sei, pode... É, o problema é ter com ela aí. Posso falar, diretor? Que ela tem comido muito pão? Não posso falar? Então tá. Então, vou aproveitar para mandar outros beijos. Beijo para minhas sobrinhas lindas, a Gabi, que também nos assiste desde semana passada, que, né, que ganhou um telefone do pai dela, que não pegava, que não era digital, era aqueles pé duro. Aí eu convenci o pai dela a comprar um digital para assistir o programa na mira. Então, parabéns. Beijo, minha querida. Um beijo para minha mãe também. E dizer, Luiz, o seguinte, que na cidade, na vila do Careiro, da Vaza, tem a Mira. A Mira que não é o Namira. É a Mira que é uma amiga nossa que também nos assiste muito. Mira, beijos pra ti, tá? Continue nos assistindo e convide aí todo o povo aí da vila a nos prestigiar sempre.